Que tal deixar o seu banheiro com mais elegância e um visual natural e sustentável? Essa saboneteira de bambu tem um design rústico e ajuda a preservar a vida do seu sabonete, drenando a água e secando o sabão naturalmente. O suporte feito de bambu é uma madeira antibacteriana com a força necessária para garantir a sua alta durabilidade. Prefira por shampoo e condicionador em barra, assim você elimina o uso excessivo de plásticos gerados pelas embalagens dos produtos convencionais. Não deixa odor e tem um acabamento não tóxico, contribuindo para a proteção da sua saúde. Maximiza a vida do seu sabonete artesanal e assim você contribui ativamente para a redução de resíduos a longo prazo por saboneteiras de plástico. Acesse ecologico.com.br, produtos sustentáveis para o seu dia a dia.